Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Com esta saudação da presença do ressuscitado que caminha conosco, hoje é domingo, dia do Senhor. Estamos juntos, meu irmão, minha irmã, com o pão da palavra. A palavra que alimenta a nossa fé, para vivermos juntos em comunidade. É com alegria que nós estamos celebrando em todas as nossas comunidades, reunindo o nosso povo para novamente saborear a palavra em comunidade, escutar o Senhor, participar da Eucaristia, vivermos juntos em comunidade. Nada substitui a presença viva na comunidade, que cada um possa experimentar. Esse momento de pão da palavra é sempre um convite a nos fortalecer para podermos voltar à nossa vida em comunidade. Mas como sabemos que ainda muitos, por causa de serem do grupo de risco, não podem estar na comunidade, nós estamos aqui partilhando a palavra contigo para que possamos juntos nos fortalecermos na fé. O Evangelho deste domingo é Mateus 22, de 1 a 14. Enquanto você procura a sua Bíblia, e pode procurar em Mateus 22, de 1 a 14, nós ficamos com a música, abrindo o nosso coração para a escuta da palavra. Proclamação do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo Mateus. Jesus tornou a falar-lhes em parábolas, dizendo: o reino dos céus é como um rei que preparou a festa de casamento do seu filho. Mandou seus servos chamarem os convidados para a festa, mas eles não quiseram vir. Mandou então outros servos com esta ordem: dizei aos convidados: já preparei o banquete, os bois e os animais cevados já foram abatidos, tudo está preparado. Vinde para a festa. Os convidados, porém, não se importaram. Um foi para o seu campo, outro para seus negócios, e os outros agarraram os servos, bateram neles e os mataram. O rei ficou irado e chamou suas tropas, mandou suas tropas matarem aqueles assassinos e incendiar a cidade deles. Em seguida disse aos servos: a festa do casamento está pronta, mas os convidados não foram dignos dela. Portanto, ide às encruzilhadas dos caminhos e convidai para o casamento todos os que encontrardes. Os servos saíram pelos caminhos e reuniram todos os que encontraram, maus e bons. E a sala do casamento ficou cheia de convidados. Quando o rei entrou para ver os convidados, observou um homem que não estava trajado para o casamento. E perguntou-lhe: amigo, como entraste aqui sem o traje para o casamento? Ele, porém, calou-se. Então o rei disse aos que o serviam: amarrai-lhe os pés e as mãos e lançai-o fora nas trevas. Ali haverá choro e ranger de dentes. Com efeito, muitos são chamados, mas poucos são escolhidos. Palavra da salvação. Meu irmão, minha irmã, muitos são chamados, mas poucos os escolhidos. O
que significa isto? O Evangelho de hoje nos responde com estas parábolas. Primeiro, a parábola revela o chamado, o convite. Jesus nos fala de um rei que preparou a festa de casamento do seu filho e fez os convites, mas não se importaram. Foram para os seus negócios, para as suas coisas e até foram violentos, rejeitando os mensageiros, rejeitando os profetas, aqueles que convidam para a comunhão com Deus. Deus abandona a festa do casamento? Não. Os bois e os animais já estão abatidos. Existe uma urgência. A festa precisa acontecer. E por isso o rei decide convidar todos, pelos caminhos, pelas encruzilhadas, reunir todo mundo. Abre para a participação de todos os povos. Os primeiros convidados são de Israel, é o povo eleito, mas houve a rejeição. Por isso, o Evangelho é anunciado a todos os povos, aos pagãos. É por isso que Mateus é convidado, apesar de ser um coletor de impostos. É por isso que Zaqueu, que também era um cobrador de impostos, é convidado a entrar na festa. E com ele os pecadores. É por isso que a mulher pecadora, é por isso que aquela mulher que vem de fora, da Sidônia, ela tem grande fé. Grande a tua fé, seja feito como tu queres. É por isso que os pagãos entram, porque o rei decide abrir a festa para todos. É por isso que nós participamos desta festa, meu irmão, minha irmã. Também nós somos de outros povos. Isto é uma grande graça. Por isso nós devemos agradecer a Deus. Felizes os convidados para o banquete nupcial do Cordeiro. Assim nós escutamos em cada missa antes de participar da Eucaristia. Então, muitos são chamados, mas poucos os escolhidos. O que significa isto? Significa que pelo fato de sermos chamados, convidados, já está tudo resolvido? O rei, entrando na festa, percebeu que um convidado não estava trajado adequadamente para as núpcias do Cordeiro. Que traje é este? Que veste é esta que o rei espera? Revesti-vos do homem novo. O espírito e uma nova mentalidade. Somos chamados à conversão, abraçar a porta estreita, abraçar a cruz, entrar nesta festa, entrar pela porta estreita, é abraçar a cruz de Cristo, o amor, a misericórdia, o serviço. Isto é que nos dá esta veste nupcial. Então, nossa atitude, meu irmão, minha irmã, é atitude de gratidão. Podemos participar de cada Eucaristia, de cada encontro, recitando o Salmo do Bom Pastor. O Senhor é meu pastor, nada me falta. Em verdes pastagens me conduz. Que alegria sermos chamados a participar do banquete nupcial do Cordeiro. Mas que esta alegria, esta gratidão, também nos leve a uma conversão. Aquela conversão que aconteceu no coração de Mateus, aquela conversão que aconteceu no coração de Zaqueu, aquela conversão que aconteceu no coração de Paulo,
de Francisco, de Inácio, de Teresa, da Madre Teresa de Calcutá, de tantos homens e mulheres que se sentiram chamados ao banquete e por isso transformaram suas vidas de acordo com o coração do Filho. Assim nós experimentamos a alegria da festa nupcial. Que este domingo seja um chamado a vivermos esta vida nova. Renovai o vosso espírito e a vossa mentalidade. Revesti o homem novo. Possamos viver a alegria de filhos e filhas de Deus que participam do banquete nupcial do Cordeiro. O nosso domingo, meu irmão, minha irmã, se estende também para amanhã, segunda-feira, dia de Nossa Senhora Aparecida, padroeira do Brasil. Que possamos viver o domingo com alegria e possamos viver essa segunda-feira que é feriado, que é dia de preceito, que possamos também continuar vivendo como um domingo, o dia da nossa padroeira, e que Nossa Senhora Aparecida interceda pelo Brasil e por todas as nossas famílias. O Senhor esteja convosco, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Permaneçamos na paz do Senhor. Na Diocese da Alegria, João Batista é nosso guia. Nós que clama no deserto, Jesus Cristo em